Yeah. Bora lá, meus amigos. É, retomando então os estudos, leitura do barra barra. Lembrando então que nós paramos é, na página 228, agora 229. Nós vamos tratar sobre clímax, reversões em forma de impulso e lateralidade. Inclusive, ontem, depois da notícia, depois do relatório né, do de, de payroll, aconteceu esse setup no mini dólar. Página 229. Livro, barra, barra né? Todo mundo já sabe. O assunto então é reversões, é, reversão, impulso e lateralidade. Está escrito aqui errado no meu arquivo, estava vendo agora, mas dá para gente seguir aí o barco e. Bora lá. Um clímax é simplesmente qualquer mercado que foi longe demais, rápido demais, aos olhos dos, dos traders, e depois reverteu. Gente. Na primeira, na primeira frase eu já vou parar porque é importante ó, falar sobre isso. É um mercado que foi longe demais, longe demais, exagerado. Não é à toa que, às vezes, mesmo não tendo uma reversão majoritária de tendência, às vezes o mercado reverte. Uma das duas opções, em termos de reversão de tendência, é justamente isso. É você tem que ter o um rompimento da linha de tendência e um teste né do extremo anterior já falei isso várias vezes a segunda opção às vezes é uma, uma situação climática o mercado foi longe demais rápido demais então a reversão já começa ali um exemplo aqui ó pega esse caso esse dia ó, mercado foi longe demais tarde é, longe demais rápido demais isso se torna insustentável Por que pensa já vamos lá é, desenvolver esse raciocínio. O co os compradores estão comprando, agredindo tudo, até chegar no determinado ponto que o preço ficou caro demais e que ficou interessante. Preço caro, quem que gosta? Vendedor. Vendedor aproveita do momento, sabe que o mercado fica insustentável, acabando entrando pesado e entra na venda. É, de cara que eu já estou vendo esse setup que nós vamos tratar hoje. Então... Sempre que vai rápido demais, assim, ó, dependendo do contexto, não tenha medo de apostar contra. Tá? Lógico que isso vem com tempo de tela, não estou falando para entrar contra a tendência, mas muitas vezes essa questão de ir rápido demais, longe demais, gera a reversão. Beleza? Então, de, de cara, já fique sempre esperto com isso. Uma reversão climática é um movimento de forte momentum. Momento significa, né? Impulso é, significa deslocamento de preço muito rápido, significa boas barras deixando gap. Sabe, tem vários sinais de força ali. Tem momentum, uma série de grandes barras de tendência que muitas vezes ultrapassam a linha de canal e depois se revertem. O que é linha de canal? Deixa eu desenhar aqui. Ali, quando estamos numa tendência de alta. A linha que vai por baixo é a linha de tendência, que vai por cima é a linha de canal. Então seria assim: o preço está subindo, de repente, pau, a planca, pancada para cima. Foi longe demais, ultrapassou a linha de canal. Muitas vezes ele. é, é O rompimento. 75% das vezes, no canal, quando rompe para cima, costuma falhar. Certo? 75% de chance de falhar. Às vezes o preço vai simplesmente reverter. Ou pelo menos dar uma descansada, pelo menos lateralizar, certo? Não necessariamente reverter, mas pelo menos vai fazer uma pausa ali e esse rompimento muitas vezes vai falhar e visitar o início, a, o outro lado do, do canal, né? Que seria a linha de tendência de alta nesse exemplo aqui que eu estou desenhando na tela. A palavra impulso implica que implica que houve forte movimento em uma direção e, imediatamente depois, um movimento forte na direção oposta. O movimento de reversão é menor. Caso contrário, em vez de impulso e lateralidade, haveria uma reversão clara e uma forte é, sem a hesitação que ocorre na lateralidade. Ficou esquisito isso aqui. Mas eu, eu entendi o que, que quer dizer, mas eu acho que no livro está diferente, né? Tem erro aí no meu arquivo. A palavra impulso implica que houve um forte movimento em, em uma direção e imediatamente depois, um movimento forte na direção oposta. O movimento de reversão é menor, caso contrário, em vez de um impulso e lateralidade, haveria uma reversão clara. E forte sem a hesitação que ocorre na lateralidade. Ah, tá. Então, o, esse movimento aí, da a princípio, ele é menor. E eu acho que a tradução que vai estar tá errado deve ser minoritário. O movimento de reversão é minoritário. Caso contrário, em vez de impulso e lateralidade, haveria uma reversão clara, como se fosse uma volta em V, né? O mercado está subindo. É, a princípio, você só tem um impulso aqui. O setup que nós vamos tratar é justamente isso: você tem um impulso, depois uma lateralidade, e a maioria das vezes, quando acontece isso, é acontece uma reversão. O mercado reverte. Eu vou mostrar isso como exemplo já já, mas primeiro vamos para essa parte teórica. Em uma reversão de impulso e lateralidade, em vez de se mover através da média móvel em forte rompimento contra a tendência. O mercado se reverte apenas é, uma barra ou duas, e então vai de lado, e em forma de lateralidade estreita, que pode romper em qualquer direção. Bom, agora acho que nós já estamos aptos para ver isso então. Mais ou menos aconteceu isso ontem. Ontem, aqui no dólar, por exemplo, após o FONC, o mercado caiu muito forte. Isso aqui foi o um movimento climático. Aqui nós tivemos um impulso em uma lateralidade, ó. querendo ou não, um impulso. E uma lateralidade um, é um sinal de reversão. Quem me acompanhou na sala sabe que né, aqui eu tinha comentado ó, que geraria uma compra. Lógico que na hora que deu essa L1, não sou bobo nem nada, vai que né, fizesse o um impulso e canal. Eu saí da minha compra no 0x0. Zero zero, falei, ah, vamos sair, vamos esperar para ver, porque o preço está muito esticado, mas vamos ficar esperto. Mas aí aqui deu uma H2 ó, e essa H2. É, aqui, nós entramos na compra novamente e aguardamos. Impulso lateralidade que acabou acontecendo. Aí depois o mercado foi fazendo mínimas mais altas e acabou que se concretizou e deu esse belo movimento aqui. Mas olha, para você ver, um setup que nós acabamos de ver no livro aconteceu ontem. Agora veja a diferença. Eu estou até me antecipando e mostrando o na prática. Veja a diferença do, do Mini Índice. Ele não fez isso. Ó. O Mini Índice, no primeiro momento, ó, não deu um impulso contra a tendência, contra o movimento climático. Fez uma barrinha, mais ou menos, já lateralizou ali mesmo. Tinha probabilidade de reversão, mas acabou se lateralizando o resto do dia. Né? Acabou ficando lateral. Por quê? Não teve essa contra-resposta vendedora. Né? Mesmo estando o preço alto, os vendedores se acomodaram ali e ficaram. Né? O mercado o mercado ficou bilateral. Observe que ó, aqui eu tenho até um exemplo semelhante a esse. Ó, o primeiro gráfico que nós vamos estudar é esse, der tempo ainda hoje. O impulso, clímax. Só que aqui, ó, note o tamanho da barra. Aí lateralizou para depois o mercado reverter. Nesse caso aqui, lá, foi pequeno aqui a a contra-resposta, né, do, dos vendedores, então acabou não revertendo. O mercado só lateralizou. É como se o mercado estivesse tentasse formar uma reversão, mas não conseguisse completá-la em algum tempo gráfico maior. Uma vez que uma barra de reversão forte haveria uma grande barra de uma grande sombra e um fechamento em algum lugar no meio talvez até seja esse exemplo que ele está mostrando aqui ó né o mercado vai tem essa rejeição e volta só que ambos ainda estão em dúvida né comprador vendedor quem tem, quem tem dinheiro tem medo né é, vamos esperar para ver quem que vai tomar o controle da situação ou às vezes até ficar o resto do dia ali se caso tiver mais no fim do dia às vezes o é mais comum o mercado lateralizar às vezes, como aconteceu no mini índice ontem, aí, ó, ficou lateralizado o resto do dia. Às vezes uma bandeira de contratendência em forma de fundo ou topo duplo se forma dentro da lateralidade, fornecendo uma razão adicional para entrar em uma operação de reversão de tendência. Se uma bandeira em forma de fundo, né, ou, topo, ou topo duplo, ou fundo duplo a favor da eh, tendência por formada é um setup a favor da tendência. Então vamos voltar aqui ao assunto igual aconteceu ontem aqui no caso nós tivemos um, um fundo duplo isso aqui pode ser chamado de fundo duplo né mesmo estando distante desse jeito então acabou contribuindo é o que ele acabou de falar ali contribuiu para que o mercado revertesse Às vezes vai ter relatório, que o mercado vai fazer o contrário. Vai dar vai dar o um relatório, ó, um impulso e lateralidade lateralidade, acabou tentando inverter. Agora deixa eu achar um aqui que às vezes vai dar um movimento a favor da tendência, tá? Do, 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 da, no, da notícia, do relatório. Até pegamos isso mês passado, se eu não me engano. Aqui, ó, é como se fosse esse aqui. Ó. O que ele acabou de explicar ali seria: eu tive esse movimento climático. Que foi, acabou sendo uma reversão e um topo duplo a favor da tendência. Tá? Aqui eu tive então um rompimento, e a favor da tendência, um topo duplo. Aí o mercado deu continuidade dessa nova tendência, que na realidade foi uma reversão aqui em cima. Tá? Então é isso que ele falou ali. Se fizer um topo duplo, é o que eu, particularmente, prefiro esperar. né? É mais seguro sempre você ter um topo duplo, um fundo duplo, é, principalmente quando foi exagerado demais. Quando foi exagerado demais o movimento, você esperar um. Olha esse caso, ó. Eu tenho um clímax, embora esteja em lateralidade, né? Mas ó, você viu? um fundo duplo que fez o mercado reverter. Ó. Agora, olha o topo duplo, ó. nem acionou o topo duplo. Se tivesse acionamento, se foi fraco, seria fraco. É... Então, olha o setup que vem a seguir, que ele vai te ajudar. Tá? Olha lá, um fundo duplo, topo duplo a favor da tendência, né, for formada é um setup a favor da tendência, a favor do movimento climático que né, acabamos de comentar. A perna de reversão que levou à lateralidade costuma ser relativamente pequena em comparação à tendência anterior, mas geralmente rompe a linha de tendência e pode ser a primeira perna de uma tendência oposta. Apesar disso ainda é fácil ignorar. Então sempre que há um movimento climático é algo que você deve tentar encontrar. Ele pode ter baixo momentum em direção ao antigo extremo e levar um teste com falha é, de máxima mais baixa em um topo de alto ou mínima mais alta em um fundo. É o que aconteceu ontem. Aqui ó, um exemplo já está aqui fácil. Pode fazer, ó, rompeu como se eu rompesse, né? Essa linha de tendência, que não é tão fácil de visualizar aqui. Essa como se fosse uma linha de tendência aqui. O mercado foi muito forte. Só, talvez se né? não baixar para o gráfico de um minuto, fica mais fácil. Não, foi uma barra só, né? Que desceu. Mas seria como se fosse isso. ó. Eu tenho o rompimento de uma linha de tendência aqui, ó. ó. Uma linha de tendência muito íngreme por causa do relatório. E eu tenho, então, a reversão climática, que seria o um impulso. Veio e testou de forma bem lenta o antigo extremo anterior. Olha isso que ele está falando lá. Ó. É, leva a um teste com falha. né Uma mínima... Vamos ler o que está acontecendo nesse exemplo que eu estou citando. Ó. Uma mínima mais alta em um fundo. Aqui, ó, nós temos uma mínima mais alta em um fundo, certo? A mesma coisa aconteceu aqui, ó. Outro teste. Aí acabou fazendo um fundo duplo aqui, ó. Acabou fazendo um fundo duplo. Eu achei que o mercado subiria muito mais, porque aí tinha mais alvo para cima. Mas aí depois acabou lateralizando. Mas acabou tendo aí sim aqui um segundo teste, uma reversão majoritária de tendência com fundo duplo, mínima mais alta. Mas ficou muita sombra aqui, foi só um, testinho, um teste de relance. Mas é esse teste aqui que nós estamos falando ou pode continuar para um novo extremo e não ser uma reversão, ou seja, o mercado pode retomar a tendência, seria como se ontem que até eu esperava, eu estava esperto com isso, né? para não para não ficar armadilhado na compra depois desse movimento dessa queda climática, o mercado poderia retomar a queda então nesse caso a gente fica muito esperto com o topo duplo aqui, ó. ou um topo em forma de cunha, também uma bandeira em forma de cunha, a gente esperta esperto, ó. tanto que aconteceu na média móvel. Só que aí a barra de sinal foi ruim e eu optei por ficar comprado ainda. Nessa situação aqui mesmo, tocando na média móvel, não deu uma boa barra de sinal de venda. Para mim a venda seria essa, mas já falhou, né? Venda de L1. Depois deu essa L dois aqui, muito né muito fraquinha. Acabou que falei: não, vamos prevalecer na compra. Aqui o mercado ó, subiu. Deu então L1, né? primeira tentativa de retomada. L2 aqui, segunda tentativa de, de retomada. E depois, aí sim chegou na média móvel, que eu esperava que poderia acontecer uma barra de baixa. Aí aqui sim seria mais fácil, eu acho, uma retomada de queda é, da, da queda. Só que a barra de sinal foi muito ruim, acabou que só veio de relance aqui, já voltou tudo e continuou subindo. Eu achei que aí ia subir forte, ia fazer perna um e acabar fazendo uma segunda perna. Acabou que fez, mas a perna pequena. O mercado lateralizou o resto da tarde. Mas o raciocínio é esse, ó, ou topo duplo, ou uma bandeira em forma de cunha ou qualquer outro tipo de bandeira também, tá? Para retomada da tendência anterior. Que seria justamente a, após o clímax, né? O clímax que houve. Se em vez disso ele se reverter, então vamos lá, vamos supor que deu essa, esse movimento forte do dólar que eu estou mostrando. Aí o mercado reverteu. A nova tendência oposta, às vezes, se torna muito forte, muito rapidamente, e frequentemente forma um padrão de impulso e canal em tendência. Vamos tentar achar um aqui ó aqui teve aqui acabou sendo um impulso e canal só não virou tendência mas ó todo mundo já que segue a gente ou segue o ou já leu o livro tendências no mínimo é ou tem um impulso e canal ó olha lá, ó. é o que ele acabou de falar só que esse aqui ainda foi pequeno poderia ter ter sido gigante às vezes até o mercado só veio até aqui justamente porque o, a, a, esse rompimento aqui ó foi relativamente pequeno esse é, esse rompimento, essa reversão. Essa reversão aqui foi pequena. Se ela tivesse sido maior, talvez o impulso canal que ele está mencionando aqui durasse até o dia todo ou devolvesse tudo. Vamos tentar achar algum exemplo aqui. Algum exemplo prático? Já tem aquilo ali, né que eu mostrei. Eu preciso de uma reversão e lateralidade aqui teve né ó eu posso considerar ó, vamos considerar que isso aqui foi um movimento climático acontece muito isso em gap de alta né gap de abertura o mercado abre com gap isso aqui querendo ou não é um movimento climático ó. né até aqui e tal aqui eu tenho um impulso olha lá e o mercado reverte totalmente no impulso e canal esse dia mesmo nós né, pegamos a venda Deve é, pegar uma venda aqui, né? Nesse dia aqui. Aí o mercado veio aqui, deu para vender mais, fez um micro-topo duplo aqui, e depois continuou dando sua venda. Ó. Impulso e canal. Fazendo uma nova tendência, uma tendência oposta. Se eu for considerar só isso aqui, ó. só essa subida, tá? Só essa subida. Esquece aqui, porque senão aí já descaracteriza esse exemplo que eu quero dar. Mas imagine que o efeito é o mesmo, tá? Se isso aqui estivesse subindo e, de repente, dá esse clímax aqui. O efeito é o mesmo: o mercado foi longe demais, rápido demais. Aqui teve uma contra-resposta. O mercado, né, os, a parte contrária, apareceu e mostrou o domínio, tomou o controle do mercado. Uma barra interna após uma barra de rompimento pode ser considerada uma possível miniatura do setup de reversão de impulso e lateralidade. Então, ou seja, aquelas barras internas, talvez foi até o dólar, né? Eu acho que foi a barra interna que deu. Não, foi barra interna, não, quase foi. Aqui, essa barra, barra interna, para quem não essa aqui até foi, ó, essa foi uma barra interna, mas não é o caso, né? estamos falando desse, desse impulso e lateralidade. Então, às vezes, se tiver um, uma inside aqui, uma barra interna, ela também acontece com frequência após movimentos climáticos. Inclusive, após um movimento tarde na tendência e aparece uma inside. Aqui, ó, um exemplo. Ó, olha essa inside aqui. Um movimento muito forte. Aqui também caiu forte, embora não esteja climático nesse momento. Mas ó, uma inside aqui pode ser uma miniatura do padrão. Ó, impulso, lateralidade, mercado reverter. Lógico que é uma reversão minoritária, né porque é um fundo minoritário aqui ainda. É, nós não tivemos nem exagero nesse ponto e não tivemos ainda o rompimento da linha de tendência. Ela só foi acontecer aqui, ó, mais tarde, um pouquinho depois. A distância do extremo da barra de rompimento ao outro extremo da barra interna é um impulso, representando uma possível pequena reversão de clímax, e uma barra interna é a lateralidade. Como acontece em todos os padrões de impulso e lateralidade, o rompimento pode ocorrer em qualquer uma das direções e o importante é estar ciente de ambas as possibilidades. Assim que a tendência começar, procure pelos setups a favor da tendência. Aqui eu enfatizo o que eu já expliquei sobre é, o mercado poderia fazer isso aqui como um impulso canal e continuar descendo, ou como poderia reverter no caso. Tentou reverter, né? Você só tem que ficar esperto com isso. Aí, os melhores padrões, eu já mencionei, fundo duplo. Se fizesse um fundo duplo, retomaria a alta, Se fizesse um topo duplo da região, retomaria a queda. Ou padrões de três puxadas. Qualquer um deles. Poderia ser ombro, cabeça, ombro. Poderia ser qualquer um desses padrões. Vamos procurar em outro ativo? Reversão climática, reversão. Que nós estamos falando de, de impulso e lateralidade. né? Aqui, ó. Esse padrão mesmo poderia ser, ó, Desceu muito forte. Impulso, lateralidade. Aí o mercado reverteu. Ó. Note que, lógico, para ele retomar essa alta aqui, ele fez um triângulo expandindo. Ó. Dá para ver aqui um triângulo expandindo. E impulso. É, mas se eu. Vamos lá, eu ignorar o triângulo expandido da parte de cima. Querendo ou não, eu tenho aqui uma bandeira de alta e uma cunha. Uma bandeira de alta em forma de cunha aqui. Então, o mercado desceu de forma climática, teve a resposta aqui, teve esse padrão de impulso e lateralidade, mas ao mesmo tempo, impulso, acabou se transformando o um mastro de uma bandeira de alta em forma de cunha, que foi aqui. Ela é embicada para baixo, para retomar a, a reversão. Vamos supor que agora ele falou ali? Pode romper para ambas as direções. Aqui eu tive um impulso e um canal. Ó. O mercado veio testar o início do canal. Aqui o mercado poderia fazer um topo duplo e retomar a tendência de baixa. Certo? Poderia retomar a tendência de baixa. Mas a gente tem que ficar esperto para ambas as direções. Não dá para dormir simplesmente e deixar o mercado rolando. Não faça isso. Eu já fiz muitas vezes, me dei mal. Uh, às vezes. Pode haver um impulso impressionante, depois uma correção e em seguida o início de um canal, apenas para que o canal falhe e reverta as direções. Em retrospectiva, uma correção foi um impulso na direção oposta e levou ao canal. No entanto, depois de reconhecê-lo, você sabe que há uma tendência. E deve tentar pegar cada entrada a favor da tendência. Gente, quem não assistiu, tem aula de ontem que fala, por exemplo, sobre correção sem fim. É como se fosse também uma correção sem fim. Às vezes, ela também pode ocorrer nesse caso, ela começa uma tendência e quando você vê, tarde demais. É... Aí ah, você tem que estar a favor da tendência, mesmo que seja o contrário do que você estava enxergando antes. Um exemplo aqui, ó. Isso aqui é uma correção sem fim, ó. Para quem assistiu a aula ontem, aqui nós tivemos, ó. O mercado, eu pressuponho que ele vinha de uma alta, independente se vinha ou não, ela subiu muito forte. Aqui formou uma bandeira, é uma puxada, duas puxadas, três puxadas. O mercado deveria retomar aqui a alta. Quando falha, e quando que falha? Quando a gente vai identificar isso? Caso a gente já não tenha entrado antes, né? Caso já não tenhamos entrado antes, falhou aqui ó, na, nesse rompimento. Ó. Então, nesse rompimento, olá eu tenho essa projeção aqui para baixo. Simples, né? Simples e fácil. Vamos lá tratar de pelo menos um gráfico aí. Antes de eu encerrar, vamos tratar pelo menos desse gráfico aqui. Ó. Aqui é um exemplo, então, dessa parte teórica que nós lemos. É, esse ativo aqui, num minuto, disparou para cima no relatório, olha lá, muito forte aqui, mas formou uma. Forte barra de reversão de baixa na barra 1. Então, subiu muito forte. Olha lá, uma forte barra de reversão. A barra 1 foi uma barra de três pontos de altura, que é grande em um gráfico de um minuto. Portanto, qualifica-se como um possível impulso para baixo. Acabou sendo um impulso, acabou sendo, então, como se fosse. Gente, é uma barra de tendência, não deixa de ser uma barra de tendência dependendo do tempo gráfico que tiver, principalmente, porque ela foi muito grande e fechou perto de sua mínima. É lógico é uma barra de sinal mais fraca. Essa sombra aqui deixa mais fraca essa barra de sinal, mas ela não deixa de ser uma barra de sinal a favor da uma venda, certo? Isso aí desde o curso completo, nos livros, o book trata disso. É, sempre tratou disso. Essa barra ela é mais fraca, mas ela ainda assim serve como combate, sinal significa força. Vendedores, nem que seja no final, acabou acabaram vencendo, certo? A barra 3 foi um movimento de duas pernas para cima, formando então uma L2 em uma possível nova baixa. Então, aqui, ó, acabou sendo um movimento de duas pernas na barra 3. O mercado subiu muito forte, né? aqui. Subiu, desceu, subiu, ou, se você olhar de forma minúscula, que é o que ele está falando ali, ó, movimento de duas pernas aqui. Ó. Eu tenho uma L1 aqui e uma L2 aqui, ó, na barra 3, certo? Foi um movimento de duas, for duas pernas para cima, formando uma L2. Problema, meu ponto de vista só. Aqui, ó, hoje em dia, o Brooks não venderia essa barra aqui, não. Essa barra de alta aqui, por mais que ó, ainda mais fechou meio acima do seu ponto médio, essa barra aqui eu acho que seria mais indicada. Se alguém quisesse vender apostando nesse setup, a venda seria nessa barra de baixo, fechando perto de sua mínima, tá? Isso torna o setup mais seguro, tá? Então, foi o movimento de duas pernas, L2. Além disso, a barra 2 foi uma variação de interna interna. Se você olhar para apenas os corpos, o corpo da 2 estava dentro da 1. Um. Aqui, a que a gente chama de barras interna apenas de corpos. Essa é uma variação de interna interna. Porque quem está olhando o gráfico de linha não está vendo essa sombra aqui. Então, isso aqui acaba sendo um setup também, interna interna de corpos. Acho que isso deve ser novidade para muitos, né? E o que estava dentro da barra de rompimento de alta interior? E uma II indica, uma interna, interna, indica indecisão. A barra interna, interna é um padrão de triângulo dentro de um gráfico menor. Interna, interna é uma lateralidade, é uma micro lateralidade. E lateralidade a gente sabe que é o modo rompimento, né? 50% de chance de romper para qualquer lado. É, e ser bem sucedido, é, dependendo do contexto, claro. Tem contexto que vai ser. Me, você vai entrar a favor somente, né? Tem contexto. Mas, nesse caso mesmo, ó, o mercado estava indeciso, indeciso, indefinido, deu essa interna interna, acabou tentando ir para cima, acabou falhando. O que acontece 50% das vezes de uma lateralidade ou em uma interna interna, ainda mais se ela for bandeira final. Nesse caso aqui, ainda mais tem essa. Poderia ser bandeira, bandeira final, rompeu, falhou, armadilhando os compradores a favor da tendência. Né? Os compradores que estavam apostando na retomada da tendência acabaram ficando armadilhados também, então ajudando aí o mercado a cair. E o movimento para cima, para a barra 3, foi um falso rompimento, aí, ó, foi o que eu acabei de falar. Foi um falso rompimento do topo da, da interna interna, da inside inside. O mercado lateralizou-se por cerca de 10, perna, 10 barras, o que qualifica como lateralidade após o impulso para baixo, que seria da barra 1, que eu já expliquei desde o começo. A barra 4 teve um rompimento mínimo acima de uma linha de tendência menor, e em seguida, ó, uma linha de tendência menor aqui, ó, essa linha aqui. Teve um rompimento pequenininho aqui. Acabou então armadilhando compradores de rompimento aqui. A maioria dos rompimentos falham. E olha para você ver: ó. o mercado já estava um micro, já tinha um, uma tendência, como eu diria, um rompimento aqui. Ó. Um rompimento pequenininho aqui. É, acaba que mais uma perna para baixo era provável depois desse pequeno canalzinho estreito aqui de baixo. O mercado tomou sua tendência de baixo. A barra 5 foi a segunda chance de entrada, um rompimento e correção. Então, o mercado ó, rompeu, corrigiu, aí sim entrou nessa venda. É, lembrando, gente, quando você não consegue entrar, por exemplo, igual eu disse, meu ponto de vista, a melhor entrada era aqui, mas aqui eu tenho a L2, essa L2 aqui hoje em dia eu não entraria, o Brooks eu acho que também não entraria, pelo que ele trabalha na enciclopédia, igual eu digo, é mais essas barras de baixa, fechando perto de sua mínima. Você rejeita a L2, quando é essa, e entra na barra seguinte para você ter maior probabilidade. É, aqui é a 4 seria uma boa venda, então, como nós acabamos de ver. Houve um rompimento aqui e falhou, certo? E também uma coisa, coisas que ele não está explicando aqui. ó. Querendo ou não, tem uma bandeira de alto e uma H2 aqui no topo. Ó. Querendo ou não, eu tenho uma falha de quando vem para baixo aqui, eu tenho uma falha de H2 no topo, então eu tenho mais duas pernas para baixo. É, e outras coisas que eu observaria Como ele disse, a segunda oportunidade De venda foi aqui Mas ó, não é só essa Aí Você vai ter várias outras oportunidades De venda, que querendo ou não ó, Eu tenho um impulso e um canal aqui Aqui eu tenho um rompimento, então eu poderia vender aqui Eu poderia vender aqui Essa IEI né? interna Externa, interna aqui ó. Olha quanta barra eu poderia sair vendendo é, Aqui Caiu, né Aí você vê que caiu muito forte e aqui, depois dessa queda muito forte, ó, essa barra por si só acho que dificilmente ela conseguiria reverter o mercado, porque já estávamos em tendência de baixa, é, tínhamos é, projeções aí para baixo, certo? Então você poderia vender acima de barra, aí depois lateralizou. No que lateralizou, aí você fica mais esperto. Lateralidade no, o resto do dia. Oi? No, no gráfico de linha também deu um, um ombro-cabeça-ombro, né? Bandeira de alto em forma de. Sim. Um grafo de linha. Sim, sim, deu sim. É... Ombro, cabeça, ombro aqui, pela... só pela... pelos corpos, né? Dá para identificar isso. Gente, setup, que não falta, né? Aqui. É... Estamos tratando somente desse, mas vocês sabem que eu não consigo me controlar. Vai, vai, vai falando enxurrada de setups. Aí você tem. É, teste perfeito, olha aqui, ó. Você nota que aqui teve teste de preço de entrada. Hoje, ainda mais cedo, eu estou na tradução, a um Amigo está numa outra tradução ainda né? Estava comentando sobre essas questões de testes né? de, de preço. É, gente, vocês acham que eu acordo 9 horas para vir aqui fazer leitura barra barra? Não, né? Já Eu já estou desde as 7h30 da manhã mexendo nos meus gráficos aqui. É... Então, essa questão de teste de, de entrada. Um exemplo, essa barra 5, ó. Eu venderia ela por outros motivos também. Mas não por esse que o Brooks está falando, não por esse. Porque a 5 é uma barra de sinal ruim. Eu prefiro uma barra de sinal de boa de venda. Talvez eu venderia a seguinte. Mas observe que a 5 armadilhou um setup que o pessoal gosta demais, que é o gap é, 20 barras de gap na média, né? Quando o mercado fica mais de 20 barras acima da média. E aciona essa compra aqui E a armadilha armadilhas muitas muitas vezes E eu, uma vez aconteceu isso comigo Uma vez o que? Faz uns cinco meses já, mas eu já comentei várias vezes Quando acontece esse setup aqui Se a barra for, Principalmente for ruim, às vezes é um doji Já aposte na venda dele aqui Porque um monte de gente ficou armadilhado o e... que, que eu fiz Quando eu entrei uma vez aqui ó? Eu acabei só estopando aqui depois eu cheguei à conclusão que é melhor já reverter aqui, porque dá um scalp, pelo menos. Principalmente se o mercado já tiver demonstrado força vendedora. Pera aí, que eu vou mostrar isso na prática, para a gente poder encerrar. Eu vou mostrar na prática uma situação que eu me livrei esses dias. Me livrei não. Aproveitei disso pra, a meu favor. Ou pro, pelo menos para não fazer bobagem de entrar. Ó, isso aqui que eu quero dizer. Um dos exemplos é esse. Você pega. Aqui, ó. o mercado está em tendência, eu tenho um toque na média, um segundo toque muita gente gosta de comprar isso aqui ó só que essa barra eu posso às vezes até comprar dependendo do contexto mas se me armadilhar eu reverto para venda porque olha só para você ver um monte de gente comprou aqui para retomada da alta e essa retomada falhou no que essa retomada falha armadilha esses compradores acaba às vezes até revertendo o mercado tá? É, pode, eu vou mostrar mais algum exemplo e vou mostrar um exemplo ali que o Brooks não mencionou de Aqui, ó. Esse aqui aconteceu no oposto, ó, Imagina essa queda aqui muito forte, boa. Aqui deu setup de 20 barras na média. É, ó, gerou essa venda péssima. Nesse caso, ó lá, eu já compro aqui. Então Para mim serve essa compra. Ou ó lá, de novo, armadilhou aqui. Ó lá, ó, já compra aqui de novo. Por quê? O pessoal só aprende só, e só quer operar isso aqui. Ah, 20 barras abaixo da média, aprende só essa parte do, do, do setup e esquece do resto. E se falhar. Igual eu disse, no, no dia eu simplesmente entrei aqui e vendi, estoupei aqui no caso, né? porque falhou. Hoje não. Se acontecer esse setup, eu fico esperto nesse sentido. Opa, falhou. E eu já tenho indícios anteriores, ó, impulso, canal. Então eu tenho possibilidade de mais uma perna para cima. Então, por que não? Né? Por que não? Em vez de estopar aqui, é, porque ah, a tendência está de baixa, por que não já não, não entrar no oposto aqui? os caso você tiver vendido, já sair da sua posição. Porque o mercado costuma dar essas armadilhas aí. Aqui, ó. Aí sim, agora deixa eu explicar dentro desse exemplo falando que o Brooks né aqui ó é, foi uma boa barra de sinal de compra mas gente o mercado já estava no, no modo sempre vendido talvez já estava no modo sempre vendido aqui né entrou em canal estreito de baixa as Hs estão falhando então ó, já falhou uma H aqui outra H Outra coisa que falhou aqui, ó. Fundo duplo. Isso aqui é um fundo duplo. Ó. Acionou uma compra, falha de fundo duplo. Linha de pescoço, projeta-se isso para baixo. Ou seja, tem um monte de coisa aí que está acontecendo. Você tem que ficar esperto que você pode converter isso em dinheiro para você. Gente, alguma dúvida? Até aqui e aí nós vamos, vamos encerrando por aqui. É... Aí para por aqui a leitura quem estiver pelo Youtube, não esquece de deixar o seu like se inscrever no canal entrar no nosso Telegram logo aí na descrição do vídeo e quem quiser também conhecer a sala, conhecer a gente vem operar um mês com a gente que eu garanto que eu acho que gostar vocês vão, no mínimo gostar e quem, né, muitos estão aí com a gente já dois anos, dois anos e meio porque é, a gente ensina alguma coisinha ali, né, sabe, alguma coisinha beleza? Bom domingo a todos bom descanso até amanhã no mercado. Abraço, gente.